não podemos ser amigos? Você sempre me mostra o caminho. Sinais de despreparo. Vingança! Nunca me canso. Só tenho a agradecer. Nunca sem propósito. Amanhã não é garantido a ninguém. Dívida a ser paga. Que a deusa te abençoe. É assim que a gente faz.
fluxo. Devia ter corrido. Acabe com eles. Você tentou. Não, só meditação. Como portadora da verdade, estou profundamente conectada com Nagakaburus. A vontade dela é a minha, e eu aceito o movimento do meu destino. Mas meus deveres podem ser descomunais. Às vezes, só preciso de um descanso. Então, talvez seja a hora de uma história. Brawl já te contou de quando ele batalhou contra o dragão cuspidor de fogo nas profundezas das montanhas de Spinverno? O fogo dele derreteu tudo e esculpiu grandes rios em meio às geleiras. Você tem uma história para todas as ocasiões? Ha! O que posso dizer? Brawl já teve muitas aventuras. Vamos lá, continue. Estou ouvindo. Aconteceu no ano da longa nevasca. Brawl tinha acabado de desviar uma avalanche de um pequeno vilarejo pesqueiro. Como ousam entrar no meu templo? Este templo pertence à Grande Mãe Serpente e mais ninguém. Vá embora ou sairá à força. Ah, sua deusa abandonou este lugar. Deviam ter seguido o exemplo. Punirei sua insolência com crueldade implacável. Thank you.
faria antes da tempestade. Verá meu poder. Foi sacada. Ventos estão de prontidão. Precisava disso.
Sacerdotisa, você honra o nosso povo. É a sua presença que me honra, ancestral. Diga, o que aconteceu aqui? Zatal, a falsa, corrompeu este templo. A derrota dela nos trouxe Clarissa. Mas não foi ela que perturbou nosso descanso. Foi um homem. Olhe e descobrirá. Ele conhecia a tradição, Buru. Roubou o coração deste templo. Gangplank, por que ele roubaria do templo? Depois da invasão ao templo, nossos espíritos se reuniram. A falsa sacerdotisa se aproveitou da nossa perplexidade e atraiu muitos para seu partido. Descanse agora, ancestral. Sim, graças a você, retornaremos à morada da Mãe Serpente. Mas ouça meu alerta. Pressentimos a chegada de um grande tormento. Confie na Mãe Serpente. Somente ela é capaz de repelir a névoa. Quem é esse homem? Gangplank? Um velho amigo. O antigo rei dos ladrões de águas de Sentina. Sarah Fortune o enfrentou pelo controle da cidade e achou que ele tinha morrido. Eu não esperava encontrá-lo aqui. Se ele trouxe a Névoa Negra até o Porto Cinzento, deve ter se aliado às Ilhas das Sombras. Dias sombrios estão por vir. Parece que todos temos algum assunto nas Ilhas das Sombras. Qual vai ser o próximo passo? Pode ir na frente. Preciso rezar. Deusa, o que aconteceu? Por que Gangplank faria isso? Portadora, sua agitação me trouxe da morada da Mãe Serpente. Por que você está assim? Temo ter trazido uma grande escuridão para águas de Sentinel. Gangplank, por que esse homem te preocupa tanto? Eu já o amei um dia. Ele viveu entre meu povo, adotou nosso estilo de vida. Muitos e muitos anos atrás. Mesmo assim, quando vi seu navio arder em chamas, parte de mim se cobriu de luto. O povo de Buru o encontrou quase morto e o trouxe até mim. Ele implorou ajuda aos Buru para retomar águas de Sentina. Mas a deusa exige que mortais lutem por suas ambições. Ele não passava de uma sombra do homem que conheci. Tão desesperado. Tão fraco. Eu o testei, certa de que ele fracassaria. Porém, a vontade da Mãe Serpente nem sempre é clara. A deusa o considerou digno. Deve ter visto nele algo que eu não pude enxergar. Ofereci o que ele queria e o deixei partir para buscar seu destino. Você é uma portadora da verdade, guiada pela Mãe Serpente. É só não se desviar do caminho que tudo ficará bem. Tenho que contar para Sarah que Gangplank está vivo. Mas pela paz de Águas de Sentina, ela não pode saber de toda a verdade. Ainda não. Espero estar fazendo a coisa certa. Thank you.
luta? Se você insiste... Acabe com eles! Fazer isso de novo, sim? Quer mesmo desafiar Brown?
morte é como o vento. Está sempre ao meu lado. Não tenho paciência. Ninguém.
Que grupinho de bofes estranhos é esse, Lowy? Vejo que já tem mais um. Viemos do Porto Cinzento. Visitamos o templo. Comungamos com os espíritos dos meus ancestrais. E eles nos alertaram sobre um novo tormento. O quê? Não pode ser. De novo, não. Já perdemos tanta gente. Sarah. Tem certeza absoluta? Não foi só um ataque isolado? Não é só isso. Gangplank está vivo. De alguma forma, ele está por trás disso. É impossível. Você sabe disso. Eu matei e afundei o navio dele. Eu... sou uma mulher ocupada. Não tenho tempo para histórias de fantasmas. Sarah, você queimou o navio dele e tomou a cidade. Mas ele sobreviveu. Não acredito. Não posso... Tanto pode como deve, Sarah. Ele roubou as relíquias do Templo Buro abandonado no Porto Cinzento. Como isso aconteceu? Como foi que ele fugiu? Não importa como ele sobreviveu. Precisamos descobrir o que ele está tramando. Mas isso é fácil. Se ele estiver vivo, está planejando me tirar do poder. Seja lá qual for o plano dele para você, a cidade corre ainda mais perigo. Eu tive uma visão, Sarah. Essa sua deusa gosta mesmo de visões. O tormento está vindo por causa do Gangplank. Ele fugiu para as Ilhas das Sombras. Precisamos ir até lá. Não acredito. Passei anos planejando a minha vingança. Eu limpei essa cidade e acabei com toda a sujeira que ele deixou para trás. Depois de tudo, vou ter que caçar o assassino da minha mãe e matar ele de novo. Sarah, eu... Fora! Podia ter sido melhor. Ah, tô surpreso que não tenha sido pior. O ódio dela por ele é imenso. Não posso curar as feridas que ele causou nela. Mas achei que as feridas já não estavam mais abertas. Não se deixa o passado de lado tão fácil. Aquela mulher vai despedaçar qualquer um que se opuser a ela. Sarah terá um papel a desempenhar no combate à névoa. Isso eu previ. Para. Se você está dizendo a verdade, se outro tormento realmente está por vir e Gangplank está por trás disso, preciso proteger Águas de Sentinel. Juntos, acredito que podemos impedir o pior. A deusa tem nos conduzido a esse destino. Tudo bem. Mas aconteça o que acontecer, Gangplank é meu. E dessa vez, ele vai continuar morto. Agora que estamos todos reunidos, chegou a hora. Vamos enfrentar a névoa negra em sua origem, nas Ilhas das Sombras. Finalmente. Mas não vamos precisar de um navio? Você não é mesmo dessas bandas. Podemos usar um dos meus. Só falta arranjar uma tripulação. Excelente ideia. Brown se afogou recentemente e odiaria repetir a nós. Tem muitos homens, mas precisamos de um bom navegador. E sem um canhoneiro, a gente não vai sair nem do porto. Pelo jeito, você já tem quem indicar. Devem estar enfurnados no distrito da Torre de Vigia. Não devem ser difíceis de achar. Só espero que não tenham bebido além da conta. Uma bebidinha é boa para tornar a viagem mais agradável. Pretendo beber o trajeto todo. Proponho um brinde ao Gangplank. Que ele morra como viveu. De maneira brutal.
Desses, ainda vamos ter uma sede de governo decente aqui. Você me lembra uma grande rainha guerreira de Freljord, Capitão Ford. Ah, é? Ela também consegue atirar numa garrafa a 100 metros de distância? Eu não duvidaria. Thank you.
dia pra lutar. Ainda não é chegada a minha hora. Você lutou bem. Ah, te machuquei. O vento não pode ser contido. Você agora está nos braços da Mãe Serpente. Está aqui. Tiro de sorte. Somos dois. Continue a andar. Ah, nada sério. Acho. Acabe com eles. Alguém me ajuda aqui. Dívida a ser paga.
Prontos? Não pode ser contido. Não esqueceremos. Sua aprovação está. A verdade está aqui. Preciso de ajuda. Não há lugar para fracos. Sabendo o que fazer, devemos apenas agir. Contei a história de como encontrei meu escudo? Você disse que envolvia um troll da montanha. Isso. Ele era um bom troll. Mas a montanha era meio desagradável. Tive que dar um soco nela. Claro que teve. Não comece o que não tem intenção de terminar. Quem é o próximo?
enterrado. É assim que a gente faz. Vou precisar de uma bebida. Isso me faz sorrir. Desculpa, doeu. Começa. A primeira lição. O vento não pode ser contido. É assim que a gente faz. Ah, nada sério. Acho. Nunca me canso. Isso me faz sorrir. Nunca sem propósito. Freljord, família é tudo. Todos estão sempre juntos para sobreviver. Aqui é bem diferente. As pessoas vêm para cá de todos os cantos do mundo, geralmente sozinhas. Mas onde estão as novas famílias? Pessoas se unindo em uma terra inóspita, se reunindo em volta de uma fogueira com novos amigos. Você tem muito a aprender sobre águas de Sentina.